Bem pessoal, os órgãos de inteligência norte-americano voltam atrás e deixam de acusar a China de ser o causadora do início da Covid através de vazamentos de laboratório. Eu vou explicar um pouquinho esse detalhe para vocês. Né? Alguns meses atrás eu fiz vários vídeos aqui no canal justamente esse debate da origem da Covid. E isso é muito muito importante. Não é picuinha não é briga entre países, nada disso não. A gente tem que entender que a gente teve uma pandemia global que a gente não via há quase um século, né? Junto com isso, né, uma falha muito grave, muito grande no início do controle, onde ninguém falava, ninguém sabia direito o que era, não sabia de onde estava vindo, se espalhou pelo mundo inteiro para depois decretar estado de emergência. Imagina se a gente consegue identificar já no início lá na China e ter um certo controle, uma certa medida, com certeza ia ser muito menos grave do que foi. Então essa observação é necessária para a gente aprender os próximos cenários né E aí o que que acontece a China estava no debate central disso junto com os Estados Unidos porque a China negava ter qualquer tipo de falha né Obviamente, a gente sabe que houve uma falha da China, inclusive ela puniu vários políticos locais que não alertaram de forma correta, não sei quando já estava espalhada pelo mundo todo, né? Mas, é totalmente diferente você ter uma pandemia que surgiu da natureza, que se espalhou e que é problemático, claro que a gente vai debater, de ter qualquer tipo de manipulação em laboratório, uma falha no laboratório. Que lá na cidade que deu origem ao Covid tinha manipulação do coronavírus. Né? E aí é, a parte da inteligência norte-americana alertou que havia uma possibilidade por várias falhas que esse laboratório tinha, inclusive denúncias anteriores de vender lab, é, animais que estavam sendo utilizados nessas pesquisas para a feira. Que é provavelmente onde, de onde surgiu os primeiros casos desse vírus. Né? Agora, com a análise mais apurada, né, os, próprios, os próprios órgãos de inteligência norte-americana falam que não há evidência de ter sido essa origem. Né? Eles até apontam que ah, os principais especialistas apontam pela questão da mutação, como ser identificado o DNA do, do, do coronavírus, né? que provavelmente é a origem da natureza. Né? Óbvio que isso ainda vai gerar debate, né? Então, o que eles afirmam agora é que não sabe a origem, né? Então, não negaram 100% de ser possível ser do laboratório, mas pelo, pelo, pela nota que foi divulgada aparece que é colocado mais de lado essa hipótese, tá bom? Então, a hipótese de ter vindo mesmo da natureza acaba ficando mais forte. Qualquer novidade eu falo